do canal, beleza? Começando aqui mais um vídeo no canal. Galera, hoje eu tô aqui na frente da minha loja aqui, né? Eu peguei essa moto aqui pra fazer e eu já fiz as carenagens dela. Ela tá aqui sem o paralama, eu tirei tudo e já tá tudo pronto, né? Eu já fiz, o rapaz precisava dela pra trabalhar no meio da semana, então eu tirei o que dava pra tirar. E já fiz, e hoje é sábado, né? Como ele não vai trabalhar, ele deixou ela aqui e eu vou estar fazendo o tanque dela. Para vocês verem, galera, já tirei tudo, né? Como eu falei. Então, galera, é o seguinte, esse tanque aqui eu vou envelopar ele todinho. Essas faixas que eu já fiz, vou mostrar para vocês ali as carenagens que já tá feita, né? Então, galera, esse tanque aqui vai dar muito trabalho. Ele tá soltando o verniz todo, então olha aí como é que tá. Então, galera, eu vou lixar, né? Eu vou estar lixando esse tanque todinho, né? Vou lixar ele, não vou fazer, galera, um passo a passo desse tanque. Então, galera, como eu tava falando aqui, aí chegou um cliente, eu tive que parar de gravar, né? Eu não vou fazer o passo a passo desse tanque. Eu tô filmando aqui o antes dela para vocês, né? Tô filmando aqui o antes e depois eu vou mostrar para vocês só o depois dela já pronta, né? Eu mostrei para vocês que o verniz aqui tá todo soltando. Vamos dar uma lixada boa. Ela tava bem danificada, galera, e então nós vamos deixar ela no grau, beleza? Então, galera, acompanha aí o vídeo. Logo quando eu finalizar, eu vou estar mostrando para vocês o resultado dela já pronta, beleza? Aí aqui, rapaziada, já tá as carenagens dela pronta, né? Paralama, paralamas, rabetinha, tá aqui as tampinhas do tanque, né? Já coloquei essas hastes também, já foi eu que fiz, né? E aqui já tá prontinho, galera. Já tá finalizado, tudo no jeito. Hoje a loja aqui eu vou deixar fechada, porque eu trabalho só, então não tem como ficar ninguém aqui na frente, porque eu vou lá pro fundo fazer a limpeza, né? Do tanque, né? Lixar aquele tanque, aí depois que eu vou voltar pra cá. Então, galera, isso aqui era só pra mostrar pra vocês as carenagens que já tá pronta. E eu vou voltar com o vídeo só quando ela já estiver finalizada. Valeu, galera, acompanha o vídeo. Aí, galera, o tanquezinho já tá feito, os acabamentozinho aqui, deu tudo no grau, acabamentozinho aqui, ó. E vou umas bolhazinhas aqui, mas vou estourar elas aqui, que elas tá no plástico fino.
Show de bola, galera. Isso aí, rapaziada, voltando aqui já com a moto já finalizada, né? Como eu falei para vocês, eu ia voltar só quando já tivesse finalizado. E já tô aqui, né, com a moto toda finalizada. Olha aí a arte que a gente fez, né? Fizemos essa arte, fizemos esse tanque, fizemos, na verdade, fizemos ela toda, né? Paralama. Fizemos tudo no Black Piano da Altac. E é isso aí, galera, a moto ficou show, ficou nova, eu vou mostrar ela aqui para vocês. E é isso aí, galera, a moto aqui tá finalizada, né, como prometi para vocês. Mostrando ela aqui. E é isso aí, galera, deixa seu like, né, se inscreva no canal e ativa o sininho aí para você receber todos os vídeos novos do canal. Compartilha o vídeo aí com seus colegas, né, e fortaleça nós aí com o joinha, né, para isso nos ajuda muito, né, e nos incentiva muito a estar fazendo novos conteúdos para o canal. Valeu, galera, forte abraço, fica aí com as imagens da Titan 2014 no Black Piano.